12h15, solta a sirene, Ricardinho, que a gente vai trazer informações de polícia, minha gente. Olha só que tragédia. Pai e filho foram mortos numa tentativa de assalto ao mercadinho em Adrianópolis. Quem vai trazer as informações pra gente na tela é o André Leocádio. Fala, André. É isso mesmo, o caso foi registrado no 1º Distrito Integrado de Polícia, mas deve ser levado à Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. As primeiras informações que nós recebemos da polícia é que o dono do estabelecimento se chamava Antônio Monteiro Filho e o filho dele, Alan de Souza Monteiro. Eles moravam no município de Iranduba e vinham todos os dias à capital para trabalhar no comércio que fica localizado no bairro Adrianópolis, na zona centro-sul. Populares informaram que dois homens e uma mulher que estavam em um carro Gol Prata foram roubar o mercadinho. Lá eles dispararam tiros contra o proprietário e o filho dele. Seu Antônio morreu na hora e o filho dele chegou a ser levado ao pronto-socorro 28 de agosto, mas também não resistiu. Olha só que tragédia, minha gente. A que ponto que a gente chega, né? E infelizmente eu ouso dizer para vocês que estão aí do outro lado que isso aqui é mais um resultado do tráfico de drogas. Porque esses assaltos que são cometidos não acontecem para outra coisa que não para sustentar o tráfico de drogas. A gente vê aqui pai e filho, uma família destruída. Uma família simplesmente morta, porque pai e filho, a gente traz aí essa situação. Olha só o que acontece. Eles tinham, olha a história. Eles dois moravam, a família deles mora, eles e a família moram em Manacapuru. Eles tinham esse mercadinho já aqui há muito tempo e todos os dias eles vinham de Manacapuru, abriam o mercadinho e voltavam para Manacapuru depois. Infelizmente, eles acabaram sendo assaltados e perderam a vida. Como o André Leocádio disse aqui nas informações que ele trouxe, o filho chegou a ser levado para o 28 de agosto, foi para a sala de reanimação, mas morreu alguns minutos depois. O pai morreu no local e o filho chegou a ser levado e morreu em seguida. Então a gente traz aí essas informações para você com pesar, que não tem tamanho, um lamento que só a gente que vê esse tipo de notícia aqui todos os dias sabe expressar e sabe dizer para você que tá do outro lado. Os dois foram velados numa igreja lá em Manacapuru, tá aqui a igreja. A nossa repórter Marquinhos Pereira foi para lá cedo para trazer mais informações, obter mais informações, e eles estão sendo velados, devem ser enterrados à tarde, né, daqui a mais algumas horas, e devem ser enterrados um pouquinho mais tarde lá em Manacapuru, que era onde os dois moravam. Mais um trabalho ali da Delegacia de Roubos, Furtos e Defraudações, já que se tratava de um latrocínio. Não é a Delegacia de Homicídios que vai investigar, quem vai investigar é especializada em latrocínio, e a gente destaca aí mais essa atuação de bandidos, pessoas criminosas. Ivan Nascimento está me dando informação aqui, rapidamente, para você que está aí do outro lado. Vamos corrigir aqui umas informações. Os dois moravam em Iranduba, o velório está acontecendo em Manacapuru. Mas eles moram em Iranduba e devem ser enterrados em Iranduba. É isso, diretor? Eles serão velório e enterro vai ser em Manacapuru, e eles moravam em Iranduba e vinham todos os dias para cá para poder abrir o mercadinho e tocar aí o negócio da família. Olha só que tragédia, pai e filho mortos numa tentativa de assalto. Agora, qual é a pergunta que a gente quer trazer aqui, qual é a dúvida que a gente quer trazer aqui, e espera francamente que as investigações cheguem a algum lugar. A gente não sabe se tem câmera aqui, não, isso aqui deve ser luminária, né? A gente espera que quem tem a câmera nas proximidades ou a direção que o veículo tomou ao sair daí, se tem alguma câmera do CIOPS para poder tentar identificar quem estava na condução desse veículo e consequentemente quem matou pai e filho lá no mercadinho que fica em Adrianópolis, Mercadinho São Jorge. Olha só que desespero, a gente vê aí uma situação triste, deplorável, pessoas trabalhadoras que não deviam nada a ninguém, estavam trabalhando e infelizmente foram mortas, e a gente conta não só com as testemunhas, com as investigações do local, mas principalmente com as câmeras de segurança do CIOPS, câmeras que provavelmente alguma residência ou algum outro negócio ou comércio tem ali nas proximidades, para a gente tentar identificar e a polícia chegar o
mais rápido possível a esses homicidas, pessoas que mataram pai e filho e trouxeram essa desgraça toda para as famílias dessas pessoas. Mais uma vez, vocês que estão aí do outro lado, eles moravam em Iranduba, vinham todos os dias aqui para o mercadinho para poder abrir o negócio, se sustentar e sustentar a família. Estão sendo velados em Manacapuru e serão enterrados em Manacapuru. Outras informações sobre esse caso que trouxe pra gente aqui uma grande comoção, uma grande tristeza, porque a gente fica pensando na mãe desse menino que morreu, na esposa, nos familiares dessas pessoas que perderam dois entes queridos de uma só vez em decorrência dessa violência bruta ocasionada pelo tráfico de drogas. Violência ocasionada pelo tráfico de drogas. A gente aqui não está discutindo o trabalho da Secretaria de Segurança, que a Secretaria de Segurança faz o que pode com o que tem, com o efetivo policial que tem, com as armas que tem, com os instrumentos de trabalho que tem. Mas o tráfico de drogas, infelizmente, é uma doença que sai contaminando e acabando com tudo, né? É isso que a gente traz para você aí. A gente espera, francamente, que o mais rápido possível aí a polícia chegue a nos dar essa informação, porque o pior de um crime, o que é pior de um crime, não é efetivamente é o crime que acontece, mas principalmente a sensação de impunidade. É isso que a gente briga para que não aconteça. 12 horas e 21 minutos, você que tem do outro lado não acabou ainda não. Tem mais notícias de crime, tem mais informações de polícia que a gente traz para você que tem do outro lado. Olha só. Um homem de 60 anos resolve começar a namorar com uma menina de 21. Né? Ela tinha 20, né? E agora ela tem 21 anos, estão há um ano juntos, os dois estão há um ano juntos. Isso não é motivo para ele ser agredido ou até ser morto, como ela tentou fazer. Mas infelizmente ela contratou 3 pessoas para mandar matar o marido de 60 anos. E o pior, as 3 pessoas não tiveram nem o trabalho, que quem deu os tiros foi ela. Vamos colocar aqui na tela com o Juscelio Paiva trazendo as informações para a gente. A situação é a seguinte, uma mulher de 21 anos, ela foi presa suspeita de mandar matar o companheiro dela, um idoso de 60 anos. Ela teria contratado pela quantia de R$4 mil mais 3 homens para que executassem o marido dela ontem à noite no Parque São Pedro, na zona oeste de Manaus. Trata-se da Bruna Marques dos Santos, esta que aparece nas imagens. Ela foi presa junto com o Jonathan Siqueira da Silva, o Erivelton Arruda Pontes e o Marcos Batista Nunes. Eles foram presos durante a madrugada por uma guarnição da 20ª Companhia Interativa Comunitária. E quem vai explicar melhor as circunstâncias do crime é o soldado Fábio Fragoso, aqui da 20ª SICOM. Bem, quando nós recebemos a ocorrência, por base de 4 horas da manhã, o cidadão já havia sido alvejado, havia sido conduzido por populares até o Hospital Delfina, aqui também nas proximidades da situação, da ocorrência. E quando nós chegamos lá, nós deparamos com a seguinte situação, que a senhora realmente ela estava muito tranquila, muito calma, tendo em vista a gravidade da ocorrência. Então nós começamos a indagar algumas perguntas à cidadã, levantar informação dos possíveis suspeitos. Ela entrou em contato com uma situação, então a gente começou a tentar extrair informações para que tentasse montar o que realmente tinha acontecido. Foi quando ela se abriu para a gente e resolveu, afirmou que ela tinha mandado esses 3 elementos ir lá e executar seu marido. Segundo ela, ela foi o mentor do crime. Os outros 2 cidadãos, o Marcos e o Erivelton, foram lá para executar o cidadão. Segundo consta, eles foram lá apenas para roubar. Mas no meio da ocorrência em si, lá na residência, a cidadã pegou a arma e efetuou disparo na cabeça do cidadão de 60 anos. Então, a própria esposa, então, que teria atirado no idoso, que ela vivia com ele há cerca de um ano, procede essa informação? Exatamente. O que está ocorrendo é que um está jogando para o outro. Os 2 supostos infratores estão jogando a culpa para ela e ela está jogando a culpa para eles. Isso vai ser apurado e depois vai ser divulgado na imprensa o que realmente aconteceu no local. E vocês chegaram a realizar a prisão deles juntamente com a arma de fogo que foi apreendida, o revólver calibre 38 e um videogame também que foi levado da residência. Sim, sim, com certeza. Nós fizemos diligência no bairro Jesus Medeu. Chegando lá, nós encontramos a residência dos suspeitos. Adentramos a residência, lá encontramos os 3 suspeitos, encontramos arma de fogo com 3 munições intactas e uma deflagrada e também o produto do roubo, que foi um videogame e uma certa quantia de dinheiro.
Muito obrigado ao soldado Fragoso. A vítima, o senhor de 60 anos, é o Edivaldo Vitor dos Santos. Ele está internado no Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio, na zona leste da capital. O estado de saúde dele é considerado grave. Os quatro suspeitos estão sendo ouvidos no 20º DIP e onde serão autuados por homicídio tentado. Eu volto com você ao estúdio. Aí a gente vai discutir aqui, que o Juscelio Paiva traz pra gente, que eles serão autuados por homicídio tentado. Ah, Márcia, mas peraí, por que não era latrocínio? Os três não entraram para roubar? A polícia, o delegado, que é quem conduz a investigação, está entendendo que o roubo foi só uma fraude. Que a intenção, na realidade, desses três, junto com a mulher, era matar o idoso. Então, eles fizeram ali uma simulação do assalto para tirar a atenção da polícia e tentar fazer com que a polícia acreditasse que realmente era um caso de latrocínio, que é aquela questão do roubo seguido de morte. Mas, no caso, com a oitiva da mulher, com a oitiva dos três ali, o depoimento dos três, que ainda está acontecendo até agora, é importante dizer para você que tudo pode mudar. Você lembra que a gente já disse aqui para você que tem informações que são prestadas num primeiro momento pela polícia e que depois da investigação acaba mudando o rumo das investigações, o rumo da história. Por quê? Porque a polícia vai questionando, eles vão caindo em contradição, a polícia tem peritos para fazer justamente essa análise do ambiente onde o crime foi cometido para se chegar a uma conclusão. Então a polícia está em investigação, mas as primeiras informações que a gente traz aqui para você é que realmente essa aqui era a mulher do idoso e ela acabou atirando, segundo os três. Quem acabou atirando contra o idoso foi ela. Ele segue vivo, mas em estado grave, no Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio Pereira Machado. Então, essa história de assalto não colou. Essa história de que eles foram lá para roubar não colou e os dois, até onde se sabe aí, serão indiciados por homicídio tentado. Se o idoso morrer, homicídio consumado, e aí eles vão responder por homicídio e acabou-se. Né? E aí as qualificadoras depois, o Poder Judiciário é que vai colocar, porque eu não sei se ele estava dormindo, se não estava, se ela agiu por motivo torpe, a gente não sabe o motivo dela ainda. Né? A gente disse no início aí, esperava que o Juscelio trouxesse, mas ela ainda estava em depoimento quando o Juscelio foi lá no 20º DIP para poder colher essas informações e só depois do final do depoimento dela e dos três é que você vai saber o motivo. Para poder fazer a qualificadora do homicídio, né? Saber se foi grave ou se não foi. Para poder ser enquadrado, para que eles três, quatro, sejam enquadrados devidamente. Agora, é importante dizer uma coisa para você que está aí do outro lado. Quando tem um grupo ali, ou quadrilha, ou organização criminosa, ou o que quer que seja, junto cometendo um crime, não adianta o que cometeu o crime vir e falar, ah, mas eu não queria fazer isso não, quem fez foi o fulano, foi o ciclano. Não adianta, vai todo mundo ser responsabilizado pelo mesmo crime. Ninguém mandou tu estar ali, quem com porco se mistura, farelos come, papito. Vai todo mundo pro mesmo buraco, vai todo mundo pro mesmo xadrez. Acabou a história e acabou a conversa. 12 horas e 27 minutos, você que tá do outro lado acompanhando o programa da comunidade, outras informações a gente vai ficar de olho, vai ficar seguindo ali e outras informações a gente vai obter no Jornal em Tempo. Danilo tá onde? Olha só, Danilo Alves é um VT ou stand-up, né? Danilo Alves vai trazer mais informações pra gente. A gente muda o assunto, deixa de falar de polícia, vai falar sobre meio ambiente. A gente tá vendo aí que os rios estão em vazante e as queimadas são muito frequentes. O Danilo Alves vai trazer pra gente aí informações sobre como evitar esses incêndios no município. Ele vai trazer agora na tela. Danilo. Pois é, Márcia, segundo a Defesa Civil do Estado, é uma situação que nunca tinha sido vivida antes na história da estiagem e também da vazante e da cheia dos rios. Essa época era o momento para que os rios enchessem e aí tinha toda aquela questão das cheias, dos rios, tanto das calhas aqui da região do Estado, mas por conta da situação da baixa chuva, né, do ano passado, devido ao fenômeno do El Niño, os agentes estão preocupados por conta da estiagem. O que mais assusta é a região norte do estado, onde fica a calha do Alto Rio Negro. Um município está em situação de emergência, que é a nossa cidade, que fica metropolitana de Manaus, região metropolitana Presidente Figueiredo. Lá já teve problemas em relação à situação de abastecimento de água e também o transporte de algumas navegações, alguns mananciais e também cachoeiras estão sem água. E por conta aí dessa situação,
Presidente Figueiredo está em situação de emergência. Outros dois municípios aqui do estado, também do Alto Rio Negro, estão em situação de alerta. Santa Isabel do Rio Negro, que também fica no Alto Rio Negro, São Gabriel da Cachoeira e Barcelos. Esses três municípios estão em situação de alerta histórica. O estado está tentando realizar algum plano de contingência para poder ajustar essa situação nos municípios. Lá em Presidente Figueiredo vão ser repassados cerca de R$100 mil para ajudar os cidadãos que estão nas cinco comunidades afetadas para poder tentar amenizar o problema por lá. Há também a questão das chuvas. A precipitação é que em abril possa aumentar esse número, mas existe a preocupação de que essas chuvas não consigam alimentar os rios e eles não consigam ficar normalizados até o período do verão amazônico, que é quando realmente começa as vazantes aqui no Amazonas. Eu volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Danilo. Que confusão que está nosso clima. É situação de emergência por causa do fogo, situação de emergência por causa da água, situação de emergência por causa da cheia, situação de emergência por causa da estiagem. É uma confusão, viu? É assim que a gente vai terminar o nosso programa da comunidade. Confuso. Hoje a gente vai terminar o programa nessa confusão que é o nosso clima e o fenômeno El Niño. A gente volta amanhã. Uma boa tarde para você.